bom, agora escolha uma colher. Qual delas você quer. Essa aqui, essa aqui. Ah. Esse aqui? Não sei se tem alguma coisa que eu possa usar. Senhor Weber? Sim. Matthew Reader, Brindes Internacionais. Essa aqui. Ah, claro, como vai indo? Bem? Não tá falando hoje? Ah, é mesmo, é. Olha, por que não espera no escritório? Eu já atendo, senhor. Obrigado. Tem uma com pelos? Essa doeu. Mulligan. Ele é sócio? Merda. Opa. Uma pergunta pra você. Sendo funcionária aqui, você pode jogar golfe? Claro, por isso eu trabalho aqui. É mesmo? Qual o seu handicap? 6. Meu também. Não, jura? É, bom, 6 brejas. Sou muito bom em beber. Ai, que brega. Eu sei, foi horrível. Mas o que você me diz de batermos umas bolas qualquer hora? Eu dirijo o carrinho por aí, aproveito pra ver seu jogo. Cinda? Preston! Oi, e aí, amigão? Olha, que sorriso lindo. Deve ter um ótimo plano dentário. Sam Schooler, como vai? Então, o que tem aí? Bom, o único relógio, o cachorro sonhador, Sr. Weber, com animação. Enquanto os segundos vão passando, você pode ver o que o cachorro está sonhando. Minha nossa. Inteligente. É, e se olhar bem, vai reparar na animação. Chamamos de relógio do golfista frustrado. E você pode ver todos os símbolos do circuito depois de fazer uma tacada ruim. Droga! Tá me entendendo? Todo mundo já fez isso. Eu já fiz. O preço tá bom. É. E quantas raças tem? Só tenho essa no momento, mas nós estamos... Que pena. Sabe, Matt, meus clientes vão comprar esse relógio como loucos, tá bom? Desde que seja o cachorro deles aqui. Ah, mas peraí, talvez seja só eu, mas todos os seus sócios não são golfistas? São. E todos usam relógio, não? É, mas não usam novidades. Ah, entendi. São mais tipo Rolex, né? A senhora do Yorkshire não vai comprar um relógio, por mais fofo que ele seja, com um labrador. Bom, eu entendo o que precisa quer dizer. Precisa ter todas as raças, tá bom? Eu gosto de seguir a primeira regra do varejo. Dê ao cliente o que ele quer. Bom, tá me entendendo? Bom, eu tenho que... Cuidado, ele pula. Tá me dizendo que isso não tem qualidade? Exatamente isso que eu tô dizendo. E também tô dizendo que precisa ler um livro sobre a arte de vender. Ó, quer saber? Eu que escrevi aquele livro. Oi. Distribuição Califórnia Filmes. Pode bater a cabeça na parede em todos os ângulos, fritar seus miolos. E então um dia, do nada, você tem uma ideia. Golpe de gênio. A grande ideia. Aquela que estava esperando. Uma chance de vencer. Eu tô indo pra cama, querido. Tenho um voo às 6 da manhã. Estar com a Gina me fez querer ser um vencedor. Baseado em uma história real. Da sorte. Tatuagens. Feio, mas honesto. Brindes internacionais. Bom, eu tô entendendo sim, não, senhor. Não tô aqui. Mas o nosso contador está super ocupado. Senhor Bederman. Não, ele está em reunião. Sim, senhor. Ótimo. Matt! Tô aqui. Brenda, vai ter um aumento. Sammy. É aquilo? Ah, legal. Cadê a Brenda? Brenda, cadê ela? O que tem aí? Segura as ligações. Tá bom. Agora... Eu sempre quis vender 1 milhão de alguma coisa. Eu criei esse aqui.
Liguei para Hong Kong a noite toda. Os diagramas foram e voltaram por fax. É, para com isso. Abre logo, deixa eu ver. E agora, o relógio, loteria da sorte. Ah. Relógio, loteria? É fantástico. 6 números vencedores. Toda vez é diferente? Totalmente aleatório. Uau, é incrível. Imagina em quantos lugares vamos vender essa belezura. Pra todo mundo que vende bilhetes de loteria. Cadeias de lojas, lojas de departamento. Vegas. Vegas. Vegas! Nós vamos pra Las Vegas! Desculpa, pessoal, mas pra desenvolver um produto tem que haver uma necessidade, exato, né? Alguém que tá jogando na loteria precisa de um relógio pra escolher os números? Bin. Aí. Isso não é um relógio. Não é, não. Nós... eu e você estamos vendendo um sonho. Segura aí, pega. É isso, pessoal. 6 milhões de pessoas jogam na loteria. Esse é um produto que não pode faltar. É, bom, temos uma loja cheia de produtos que não podem faltar. Temos a caneca de cerveja com controle remoto. Temos milhares delas. Temos a bolsa à mão. Péssima ideia. Temos o relógio do pescador, pessoal. Ei, professor otimista. Nem foi você que inventou isso. É, mas eu gosto. É incrível. Muito bom, cara. Vamos fazer 1 milhão, hein? Você aperta o botão ao lado do relógio e 6 números aparecem. Papá, 6 números. Números diferentes, todas as vezes. Como é que ele tem todas essas ideias? Bom, acredite ou não, ele dizia que era o lúpulo. Da cerveja, sabe? Uhum. Agora é a mente universal. A mente universal. A teoria do contador deles é que todas as ideias vêm de uma consciência coletiva, como uma mente universal. Tá bom. Eu sei. Mas promete? Sabe, faz total sentido que todas as ideias estejam flutuando por aí no espaço como ondas de rádio e transmissões de TV. E a mente dele é uma antena receptora. Uma antena receptora. Eu sei que ele é meio louco. É por isso que gosta dele. Eu sei, é isso que eu sempre adorei nele. Elvio, comida mexicana. Continua sonhando as ideias e deixa que eu venho. Tá bom. Vai dar muito certo. Tô. Motel, bom, a gente motel. Vai precisar de uma grana pro relógio novo, né? Não, não vamos no cassino. Tá legal? Repete tá, comigo. Não vamos no cassino. Nós não vamos ao cassino. É isso aí. Tá certo. Vamos na corrida de cães. Não tem diferença É nenhuma. Muito diferente. É corrida de cães. Não é o cassino. Se a Dina perguntar, você foi ao cassino? Ah, e ela vai. Legal. Fala não com autoridade, porque é a verdade. Não é um cassino. Fala, não, Dina. Eu não fui num maldito cassino. Eu disse que eu não iria, não disse? Tá legal. Bom. Então você tem que enrolar ela desse jeito. Parque dos Greyhounds. Sam adora apostar. Em qualquer coisa. Será que a temperatura chega aos 40 amanhã? Aposto que consegue comer 6 jalapenhos. Custou a ele muito dinheiro e 2 casamentos. Mas ele não tá nem aí. 3 ou 4. Tá legal, a gente vai apostar Leroy naquele ali. Gostei dele, vamos nessa. Olha aquilo, olha ali, olha ali. O quê? Aquele cachorro cagando. Tá vendo? Tá vendo ali? Tô. Dá uma olhada no 2. 2, 2, 2, 2, 2. Nossa sorte vai mudar. 2, 2, 2. Você pode. Não. Você pode, você pode. É esse, irmão. Não, não, cara. Olha, ele vem caindo na corrida. Presta atenção. Ah, um jockey falou pro Cole, o barman, sei, que se você vir um cavalo cagando antes da corrida, aposta tudo nele porque ele vai ganhar. Um cão cagando e por isso vai apostar nele? Cão, cavalo, mesma coisa. Ele é 22. Presta atenção, contra faz um. Sentido. Ele tá mais leve, mais feliz, mais relaxado. É. Pensa nisso. Vamos nele, vamos não. Nele. O cara é jockey, por que ia mentir? Calma aí, cara. Vamos devagar. A gente acabou de vem chegar. Vem cá, quanto tá? Você tem? 220. Tá por favor, eu quero 10 dólares 24 no vanilla e 10 dólares 28 no é slash. Isso, caramba! Obrigado. Olha, e 400 no 2. O C pode, pra ganhar. Obrigado! Dominamos! Eu disse pra ir devagar. Sam. Jogou o dinheiro fora. Aí vem o coelho e o 2. Vai lá, garoto. Vai, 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 vai. Isso é forte. Estão indo para a primeira virada. Vai, vai. Isso é forte. Corre. Corre para chegar.
400 dólares na teoria do cachorro cagão. Devia se orgulhar. Você pode de merda. Droga. Não posso culpar o Sam. Tava só tentando levantar dinheiro pro negócio. Sam trabalhou em construção por um tempo antes da gente se juntar. Eu nunca tive um emprego. Sempre trabalhei por conta. É muito duro. Muitas horas, sem salário garantido. Mas tenho uma chance de vencer. Tchau, garotas. Tchau. Tchau, querido. Tchau. Até. Aí o agente do portão estava pedindo voluntários para abrir mão dos seus assentos. Parecia um programa de auditório. Quem troca um assento por um quarto no Hotel Marriott? Colocamos você no voo das 7 sem escalas. Quem quer? Aí dois caras sentados no fundo gritaram: coloca ela no hotel, apontando para mim, que a gente vai. Ah, caras espertos. E aí, as novidades? Nada demais. Só o mesmo de sempre, procurando grana para investir. Vocês não foram até o cassino levantar uma grana, não é? Não. Eu disse que não iria, não disse? Só pra saber, Matt. Só pra saber. Bom, eu tô te contando. Legal. Ai, não vejo a hora de tirar esse uniforme e tomar um banho. Eu também não vejo a hora. Ai. Adivinha qual é a fofoca lá no trabalho? A Southwest tá comprando vocês? Vão oferecer a aposentadoria antecipada. Aposentadoria? Pra você? É muito nova e sexy pra se aposentar. Com incentivo financeiro. 20 e tantos mil. 20 mil? Uhum. Claro que não posso pensar nisso até o seu negócio estar faturando. Ei. E pagar as nossas contas. Não acho que vai ter que esperar muito tempo. É como disse Thomas Edison, para ter uma ideia boa, precisa ter várias ideias. É, enquanto a gente esperava a luz acender, afundávamos cada vez mais. Ah, qual é? Cada ideia ruim nos deixa cada vez mais perto. Mais perto. Mais perto de uma ideia. Muito. Muito boa mesmo. Oh, eu tive uma ideia ótima. Eu tô em pé desde as 6, amor. E eu desde o último minuto e meio. So much never gets said or done. And the rain is a room. Over for its being. Eu disse, eu gostaria de um calzone, senhor. Ele disse, bem arrogante: senhorita, não sabe o que está servindo. Sou italiano, se pronuncia calzone. Você enfatiza o i. Se você vai servir, aprenda como falar. Daí eu só empurrei o carrinho pra trás. Isso aí, garota. Exato. Daí a minha amiga Rita, que estava do outro lado do carrinho, disse, esse seria um idiota ou um idiota? Você não tá muito animado. Eu adorei. Outra rodada? Claro, eu vou ficar bem melhor depois de algumas dessas. É demais vocês serem amigos desde o colégio. Eu nem conheci esse cara. Eu posso contar umas histórias. Ah, não, por favor, não fala nada. Dina, qual é? Ela ainda acha que eu sou um cara legal. Ah, que nada, eu sabia que era um idiota no minuto que eu te conheci. Então não preciso fingir nada. Ah, não, não sem preciso, fingimento. Amor. Não. Obrigado. Você tá adorando, tá todo mundo junto aqui. Eu tô muito feliz de estar aqui, viu? Muito bom. Independente de qualquer coisa, obrigado, cabeção. Claro, cara. Edi, você tá sabendo que a Cinda vai com a gente na próxima exposição? Ah, é mesmo? Preencher pedidos. Sabe como é, né? É isso aí. Eu não sei nadinha sobre relógios. Não precisa saber, amor. Você só tem que ficar lá como uma deusa. Eu já te ensinei. E falar é animado. É animado! Não, faz do jeito que a gente ensaiou. Faz direito, vai. Ei, dá licença!
Quer ganhar $1 milhão apertando um botão? Eu quero. Aperte o botão. É animado! Assim é que você faz. Quem não vai comprar? Todo mundo compra. Eu compro três. Sempre digo pra Gina, quando o dinheiro entrar, vai se perguntar onde ele estava escondido. Quando eu começo a perguntar? Semana que vem, irmãzinha, quando vendermos 1 trilhão de relógios. Mesmo? É isso aí. Aí você pode largar seu emprego. É, vou me demitir, tá legal? O Sam disse que eu posso. Pode mesmo, irmã. Você pode. Você pode. Você pode, o cão. Cala a boca, por favor. Que cão? Cala a boca. Cão? Qual é, Hilário? É que a gente tava vendendo relógio de cão, sabe? Qual é, Hilário? Pediu alguma coisa? Não. Já ouviu a teoria do Sam, da merda do cão? Para, amor, a gente tá comendo. Ninguém não, quer não, ouvir. Não, Hilário. Eles estavam numa corrida de cães na semana passada. Ei. Foi numa corrida de cães? Ele? Não, eu fui. Ele não foi. Eu fui com o barman, o Carl. E a gente dominou, viu? Alguém quer molho? Tá uma delícia. Peraí, gente. Di! Que ótimo. Eu sinto muito mesmo. Não, foi a minha culpa. Merda. Gina. Eu sou muito idiota. Tô fazendo hora extra pra pagar os nossos cartões de crédito e você aqui apostando. Eu sei, não é justo. Escuta, só tentávamos ganhar mais dinheiro pra custear. Se ouvir essa desculpa mais uma vez, eu vou gritar. Eu vou parar, de verdade. Você disse isso 2 semanas atrás e alguns meses antes disso. E 1 ano antes disso, já tá virando piada. Gina, escuta. Pelo nosso estudo, 60 milhões de pessoas jogam na loteria. Se puder vender 1%, isso é uma parte de 100 apenas. São 60 mil relógios. Essa é sua aposentadoria antecipada. É o pagamento para nossa casa. É a... Espero que seja um grande estouro. Espero mesmo. Mas se você apostar de novo... Taverna Cavalo Bay. Não coloca a culpa na Cindy. Coloca em mim. É, eu culpo você. Mas eu juro que eu disse pra ela não falar nada. É, não esquenta, cara. Mas e aí, foi uma longa carona até o aeroporto? Ah, o velho castigo do silêncio. Eu desejava isso com a Honda. Na verdade, eu instigava. E você acha que eu falo muito, né? Jesus. A Gina tá estressada porque tá trabalhando muito? Não a culparia se estivesse. Tá negando o sexo também? Não, é a única diversão que podemos pagar. Mas quer saber, isso é bom, cara. Porque é a única coisa que a gente tem. E a Honda, no final do acidente, que foi nosso casamento. Ela me dizia, Sam, não, eu tô naqueles dias, eu tô inchada. Eu não quero que olhe pra mim, eu não quero olhar pra você, eu quero transar. Ela era uma psicopata, né? Honda, blefes de pôquer na cama. Bom, não posso rejeitar uma cerveja grátis, não é mesmo? Tá bom, você vai perder. Perdedores primeiro. Tá bom. É, vai. Legal. 3-4, meu amigo. Ah, é? Isso não vai dar. 4-6. Ah, tá lá, não esquenta. 5-6. Caramba, você é péssimo. Droga, que droga! Esse jogo idiota, quem que inventou isso, hein? Ô, Carl. 2 na conta do Sam. É. Bem-vindos, feira de brindes de Tucson. O negócio é o seguinte. A América é o lugar onde um pequeno cara pode ter uma grande ideia. Qualquer um pode inventar um plástico bolha, pistola d'água, relógio da sorte. Milhões de dólares, você tem que ver. Quer dar uma olhadinha? É animado. Uma ideia pode mudar tudo. É o relógio da sorte. Só precisa de um. Milhões de dólares. Olha isso. É muito bom, não é? Ele sorteia pra você. Não tem erro, você ganha. Você vai ganhar. Você não quer? Tá bom. Dá uma olhadinha no relógio.
Já viu o relógio da sorte? E aí, amigo, tudo bem? Esse aqui é o relógio Loteria da Sorte. Você não quer dar uma olhada? Ei, eu sei que você gosta de loterias. Dá uma olhada. O novo jeito de jogar na loteria. Oi, eu sei que você jogou adorar. A sorte no lixo, cara. Você ia ficar rico, viu? Eu tô com vestido, com sorriso. É animado. Eu preciso beber. É animado. Não tá rolando. Conta outra. Muito obrigada. O que é isso, filho? É um labrador ou um retriever? Um labrador. É nosso líder de vendas. É fofo. Muito fofo. Escuta, quem toma as decisões de negócio na empresa? Sou eu mesmo, Matt. Oi, Matt. Como é que vai? Como posso ajudar? Não. A pergunta é, como eu posso ajudar? Sabe, a minha empresa é líder em anúncios de resposta imediata. O que nós gostaríamos de fazer é não dar uma passada... Não estamos fazendo nenhum anúncio hoje em dia. É um novo conceito. Nós pagamos você. Tá bom. Olha, escuta, eu pego um folheto, então eu ligo pra vocês e depois eu explico, tá bom? Venha ao meu escritório e vamos falar. Nós não estamos interessados. Não está interessado em ganhar dinheiro? Escuta, eu ligo pra vocês e eu acho que vão gostar do que eu tenho pra dizer, tá? Talvez eu consiga alguns clientes, tá? Hã? Consigo bons clientes. Prazer em vê-los. Bicho enrustido. Quem é esse idiota? Eu não chamaria de desastre. Chamaria de começo. Sam, usa o bom senso, cara. Olha, eu tô tão desapontado quanto você. Ó, é o seguinte, quer saber o que eu acho? Vai ver, esse é o problema. Vai ver, tem muito bom senso. Tem bom senso demais aqui. Vamos lá, vamos sacudir um pouco. Vamos pensar fora do quadrado. Ai, tá bom. Já sei, tenho uma ideia. Publicidade. Vamos achar um ganhador da loteria. Pagamos uma grana, sei lá, pra ele dizer que foram os nossos números, os números do relógio. Ele vai pra TV e diz pro mundo inteiro, eu peguei os números desse relógio. Sam, tá ouvindo o que tá dizendo? Ele acabou de ganhar na loteria, por que iria mentir por nós por alguns mil dólares? Eu sei lá, só tô falando um pouco. E assumindo que tivéssemos alguns mil dólares. Somos delinquentes em tudo e o fisco tá batendo a nossa porta. Isso, vai lá, pensa pequeno. Não. O quê? Fracassado. Tá bom, precisamos resolver isso, a não ser que queira bater pregos de novo. Olha, quer saber? Eu sou o único aqui com algumas ideias. Alguém mais quer participar? Quer uma ideia? Podíamos ter feito mais 4 ou 5 raças do relógio dos cães, ao invés de desperdiçar na exposição. Mas não fizemos, fizemos, Bim. Maior taxa de reposição de qualquer produto que já tivemos. Às vezes eu tenho vontade de te esganar. Ei. Meu Deus! Bim, você me irrita, cara. Ei, vocês estão começando a me irritar, tá bom? Merda. Qual é, amigo? Ei, cara, qual é? Olha só, a gente vai até o gerente do banco. Com a nossa situação financeira, não seja ridículo. Não, a gente vai até ele com a ficha limpa. Eu espero que seja uma piada, porque isso é fraude bancária. Eu não tô reconhecendo mais vocês. Claro, Bim, é brincadeira. Eu não vou assinar. Bim, ele tá Bim. A gente tá no mesmo time, tá? Eu preciso de você. E digo isso pro que der e vier. Eu não sei o que é. Mas vamos chegar lá. Eu e o Sam estamos basicamente quebrados. Eu não sabia que estava tão ruim. Eu acho que temos dinheiro suficiente para mais 1 ou 2 pagamentos e é isso. Talvez seja melhor. Vá trabalhar para a Louise e fuja do Sam, dos esquemas dele, antes de acabar na cadeia. Eu gosto de você, eu não quero você preso. Bom, você sabe, um problema é uma oportunidade disfarçada, entende? Toda a loja que comprou o relógio dos cães vendeu tudo. Acho que... Só precisamos de mais raças. Você podia... pegar um empréstimo no seu sindicato? Não, Matt. Não. Gina. Não, Matt.
Quantos produtos falidos você teve ultimamente? Aquela TV idiota para corredores que eu tentei te avisar. Assista a TV enquanto corre. Escova de dentes 10 segundos para pessoas apressadas. Qual é, Matt? Foram ideias estúpidas, mas essa é diferente. Como dia e noite, toda loja que comprou o relógio cão vendeu tudo. Tudo. Preciso de mais raças para ganhar mais clientes. Gina, isso pode dar certo. Acredite em mim. E se não der certo? Por alguma razão, você me promete que vai trabalhar para a Luísa? Olha, é um produto testado. Já vendemos antes. Me responde essa pergunta, Matt. Se não vender, você vai trabalhar com a Luísa? Olha, sabe o que acontece com os atletas profissionais quando assinam seu primeiro contrato? O que isso tem a ver? De repente, vem a família de mãos abertas. Me dá. É assim que eu vou me sentir trabalhando para sua irmã, entendeu? Eu... Tá bom, supera isso. Eu sou uma mulher casada e feliz. Não. Tudo o que eu precisava. Outro seminário de sucesso com meus cunhados. Tá bom. Um cara num bar uma vez me disse: se quer saber o que Deus pensa sobre dinheiro, olhe para quem ele está dando. Al, eu amo você. Você sabe disso. Eu faria qualquer coisa por você. Matt, quer outra cerveja? Claro. Tá bom, verdade. Primeiro consiga aquela assinatura, tá legal? Temos convidados. Consiga aquela assinatura hoje. Tá bom. Tchau. Ah, meu Deus, eu preciso de uma bebida agora. Saindo agora mesmo, eu já tenho pronto. Desculpa se estou tão atrasada, me perdoe. Aqui tá, meu amor. Obrigada. Hein? O que achou? Obrigada, homem maravilhoso. Desde que se lembre sempre disso, eu sou bom. Que legal, é tão bom ver vocês. E aí, Matt, como vai querer? Mal passado? Recebi uma mensagem semana passada. Eu estava em loja de sacramento. Ah, super viajante. Mas adivinha, na semana antes do Natal, vocês dois vêm com a gente para Telluride. Telluride? É, ganhamos a doação vencedora. No leilão lupus. De caridade lupus. 14 mil. Por uma doença, eu ainda não sei que diabos ela faz. Mas ganhamos 4 quartos no condomínio da encosta por uma semana. Você pode esquiar na frente da sua porta. Pensamos em vocês no minuto que ganhamos. Hã? E então? Não vai dar, não podemos pagar Telluride por uma semana. Já tá tudo pago. Mas os esquis, os restaurantes. Viva um pouco, se divirta de vez em quando. Vocês precisam parar de se preocupar com dinheiro. E os negócios? Podia estar melhor, vamos, sabe? Ficar na jacuzzi, tomar sol. Tem um escritório, uma mesa. Poderia ter seu nome lá, sério, quando quiser, sem pressão. Tem uma massagem com pedras quentes que vai te deixar molhada. E eu não disse suar. Acho que você poderia pensar a respeito, 6 horas por dia. O que você acha? É sério, Matt. Você sabe como nós chamamos as imobiliárias? Rouba imóveis. É sério. Não jogue seu dinheiro fora em aluguel. Consiga pra minha irmãzinha a casita que ela sempre quis. Quer mais vinho? Quer, querido? Não, agora não. 7 mil. Grande coisa. O sindicato dela tem uma fórmula baseada no salário. Fique contente com o que ela conseguiu. Mas 7 mil? Isso... Tá, deixa pra lá, vou ficar quieto. Bom, tudo bem, né? São mais 3 raças, né? Temos o labrador, vamos fazer o retriever, o pastor alemão e o beagle. Sei, é melhor que só o labrador. Mas não é assim, cara. Todo mundo com quem eu falo que as 10 principais raças ou nenhuma, tá? Não querem chatear os donos de boxer, poodles e blá, olha, blá, blá. Eu sei, cara. Fica satisfeito, tá bom? Já tá bom. Sabe no que a gente é bom? Ultimamente em nada. No carteado, meu amigo. Não, a gente vai deixar uma reserva. É um idiota. Não, me escuta. Mesmo. Me escuta aqui, escuta aqui. A gente quer fazer 3 raças, não quer? Então, são 1.900 cada, são 5.700. Nós temos 1.300 pra jogar. 1.300 que tá sobrando, é. Ah, qual é? Batemos algumas mãos. Que isso? Ah, o que é isso aqui? Uma pilha de fichas. Tá legal, você puxa um. E o que temos aqui, vaqueiro? Isso é um ninho de ovos, isso são 12 mil. Isso são as 10 raças principais, meu amigo. Essa é a diferença entre sair das lojas com uma encomenda de 10 dúzias em vez de... 3 dúzias. Mas a Gina deu esse dinheiro, todo esse dinheiro, para os relógios. Mas o que ela mais quer é que a gente proteja o investimento, não é isso? Então, veja dessa forma. Se perdemos esses 1.300 dólares, que não vamos, porque a gente vai dominar. Mas mesmo assim, se a gente perder, teremos 5.700 para mais 3 raças. Nós dominamos o Blackjack. Dominamos, sim. Levanta. Vamos nessa. Vamos lá. Vai lá, vamos lá. Assim que eu gosto. Pra você. Opa. Ah,
Somos os caras! Meu Deus, não tô acreditando. $7.000. O croupier tinha um 16 e tirou um 5. É inacreditável. O que aconteceu? Acabou a gasolina? Não posso ir para casa. O quê? Não, até eu resolver isso. Vamos pensar. O golpe do seguro. A seguradora. Vamos tacar fogo em todos os relógios. É a solução. É uma saída. Newkin. New quê? Quem? Newkin. O cara, tá lembrado? O cara lá da feira. Diz que colocava os relógios na TV e nos daria uma porcentagem. Não sei não, cara. O rei da liquidação? Não. Como assim, rei da liquidação? Ô, cara, todo mundo lá na feira diz que esse cara fica sondando as coisas e rouba as ideias das pessoas. Não, esquece. Não, duvido. Ele dirige uma companhia grande, tem vários anúncios na TV a cabo, ele... É, imagina o quanto ele pode vender, 64 milhões de donos de cachorro, lembra? O Bin disse que 4 entre 5 escrevem o nome dos cachorros em cartões postais. Newkin alcança essas pessoas. É por isso que a gente tem que fazer sozinho, tá me entendendo? Por que correr atrás de um idiota e acabar com nada no olho da rua? Não! Eu não confio num homem que comeria a própria mão, tá? Pode me chamar de louco, você viu a ambição daquele cara? Qual é, Matt? Quer fazer negócios com ele, quero sério? Quero fazer negócios, Sam. É isso que eu quero fazer. Vocês têm idade bastante para lembrar disso. Foi o produto mais vendido de todos os tempos. O relógio Canto das Aves. E quantos desse você vendeu? Posso saber? Ah, meu Deus. Mort? Hã? Vendemos 781.260. Em 105 dias. Espera aí, tem mais. Leve dois pelo preço de um, não é? Ah, eu adoro esses comerciais. É, temos muito orgulho disso. E esses números são só o começo. Depois de criarmos o interesse por um produto na TV, vamos para outros mercados. Varejo. Estamos na mesa dos adultos, com Sears e Walmart. Mesa dos adultos. Matthew, ouviu isso? Com Sears e Walmart. Me permite? Tá vendo? É animado. Pode ver com o que o cão está sonhando. Milhões de adoradores de cães por aí, Larry. Nossos consumidores, senhoritas, lojas. Vamos. Você tem alguma celebridade no bolso com algum cachorro de estimação? Pode ser uma grande virada. Quantas raças você tem? Bom, por enquanto é só essa. Mas em parceria com a Mary Direct... American Kennel Club Top 20. Tá bom. Se aceitarmos, pagamos todos os anúncios. Faremos o gerenciamento de estoque, distribuição de varejo. Tá legal. Tá bom. Só uma pergunta, senhor. Quanto ganhamos? Se aceitarmos, produto não testado, 4%. O quê? Me leva pra jantar antes de me comer, né? Uau! É, mas aqui, incrível! Produto não testado. Sabe quantos relógios nós vendemos? Quantos vendeu na TV? O volume é de 50. 100 vezes mais do que vocês podem produzir. Ainda mais com a sua capacidade financeira. Ah, é mesmo? E o que você sabe sobre nossa capacidade financeira? Nós vetamos a brindes internacionais. Que? Como é? O que aconteceu? Nós checamos vocês. Acham que vão sentar numa mesa com duas pessoas de quem não sei nada? O que acha? Que eu sou estúpida? Eu sei lá, não te conheço. Vocês não têm dinheiro.
Olha, por que vieram me ver? Hã? Por que estão sentados aí? Hã? Responde isso pra mim. Escuta, eu o quê? Eu o quê? Por que vieram me ver? Diz pra ele. Diz por que veio. Diz pro seu amigo metido por que você veio. Porque posso vender sua mercadoria. Por isso você é o rei. Eu sou o rei? É, o rei da liquidação. Tá bom, meu jovem. Já chega. Isso é tudo. Que bom. Garotos, estão fora da jogada. Idiota, filho da mãe. Idiota é você. Eu? É. Eu sou idiota. É. Que é isso? A gente vai se ajoelhar pra esse cara? Vamos fazer do nosso jeito. Tô ferrado. Você me deu sua palavra. O dinheiro era pra comprar relógios. E era, nós. Só... Gina, eu tô tentando achar um jeito de... Gina. Quando voltar dessa viagem, eu vou mudar para a casa de hóspedes da Luísa. Eu vou usar um dos carros dela. Então pode ficar com o chefe para trabalhar. Gina, eu... Ou dirija até uma loja de carros e venda para apostar o dinheiro. Eu não ligo. Eu tô pensando em mim para variar. Como você faz o tempo todo. Gina. Podemos conversar um pouco? Não, não me toca. Gina. Que passa, amigo? Esse é sexy, não parece com você? Tem roupas muito bonitas. Eu nunca vi essas antes. Devia deixar eu te ajudar a combinar, vai ficar mais elegante. Eu gosto dessas. Pode dormir em cima dessas, tá bom? São só pra decoração. Como deixamos chegar até aqui? Inacreditável. Ela não ligou de volta? Não. Eu passei do limite dessa vez. Eu vou te contar uma coisa que aprendi muito tempo atrás. Mulheres, elas não conseguem ficar bravas. São criaturas emocionalmente resistentes. É impressionante. São todas malucas, mas resistentes. Ela vai voltar, antes que perceba. Sabe o que é? Cara, não é que você foi pego numa traição. Isso é outra coisa, sabe? Você pode pegar aí 12 milhas numa estrada e sumir. Você pode mentir, pode esquecer os aniversários,
Pode beber e mostrar sua bunda pros sogros, tudo isso, e elas vão perdoar toda essa merda. Só não pode ser pego numa traição. Aí elas vão te odiar. Vão te ferrar pra sempre, pode acreditar. Então, em mais ou menos 26, 27 dias, a Dina vai voltar. Você quer apostar? Eu aposto fácil. Bom, foi ótimo trabalhar pra vocês, rapazes. Bran, você foi ótima também. Eu sinto muito. Eu também. Você foi ótimo. Então, o que vocês vão fazer agora? A nickel's worth of comfort and a thimble full of luck. May you make out with a buck more than you'll ever need. Moving spoons. Obrigado, apareça de novo. Get to leave. Nosso preço mais barato todo dia. Claro, senhor, temos todos esses modelos de sofá e o senhor pode escolher o tecido que quiser. Se fizer um desconto melhor, eu levo. Rumors of a better world once we get to me. Escuta, tenta ver o outro lado. Olha pro meu ex-marido, 47 anos e tem o pinto de um adolescente. Pelo menos o Matt é fiel. Você tem isso a seu favor. Eu gosto de você e do Matt juntos. Por favor, não, para. Eu tô farta. Ele sempre apostou? Ai, por favor. Eu conheci ele no Reno, lembra? Ah, é. Já tinha me esquecido. Te contei que ele e o Sam jogaram uma moeda pra ver quem é que ia sair comigo. Não, não me lembrava. Eu devia ter corrido pro outro lado assim que eu ouvi isso. Eu realmente devia. Amantes de cães, agora podem mostrar seu amor pelo seu cão com o fantástico... da American Direct. Sempre imaginei o que ele estava pensando. Usando tecnologia de ponta, o relógio Cão Sonhador revela de verdade o que o seu cão está querendo. Ração, um osso, um hidrante... Eu não acredito. É fantástico, onde eu consigo um? Tenho que ter um dele. Apenas R$19,99. Agora, naquele ângulo, quem é flexível? Quem é dançarina? Quem? Sou eu. É você. Você gosta? Que droga! Espera. É o Matt. E aí, cara? Coloca no canal 28. Quê? Ai, Sam. Agora? Ai, não para, tô meio ocupado. Não para, Sam. Mas que droga, põe no canal 28. Eu tô quase lá. Tá, me dá controle. O controle. Sam. Ah, por favor. Tá bom, espera aí. Peguei! Ai, não para! Meu Deus, peraí! Caramba, você tá meio histérico. O que é isso? Ai. Somente R$19,99. O relógio Cão Sonhador está disponível para as 20 principais raças. É garantido. Ou seu dinheiro de volta. Olha, ele é feio. Meu Deus. Mas o que? Mas o que? As 20 raças. Um Whippet. Adorei. E ele também. Ligue agora, o estoque é limitado. Ligue 1-800-555-CÃO. Ligue 1-800-555-CÃO. Que desgraçado, filho. Ligue agora. Você tá aí? Então, vocês fizeram o Sr. Newkins assinar um contrato de não divulgação? Não fizemos. Não fizeram? Bom, não é essencial. Ao copiar exatamente seu projeto, o Sr. Newkins demonstrou malícia e premeditação. Quê? E isso é o quê? Desculpe. Vocês têm um caso. Ah, caramba! Te falei, cara. Ótimo. Até onde pretende ir nesse assunto? Como uma virgem noite de formatura, bem fundo. Vamos nessa. Sam, acho que não foi isso exatamente que ele perguntou. Estaria disposto a fazer isso num orçamento limitado? Não. Não consigo. Mas disse que temos um caso... É um tipo de caso demorado que pode continuar por um longo período. Mas... eu poderia considerar um orçamento contingente. Bom, fala. Tô dentro. Quanto? Orçamento contingente. Escrever uma carta a eles, se responderem com... uma boa oferta eu pego. Aí eu disse pro cara, senhor, eu sinto muito, mas nós não temos bala de menta e nem chiclete nesse avião.
Aí ele deu um suspiro enorme e falou assim: tá querendo me dizer que não tem uma droga de uma bala de menta nesse avião inteiro? Fumante. É claro, um idiota. E então, Jim? Sai com a gente lá em Portland? Não, obrigada, Wendell. Eu chegando lá, vou pedir um serviço de quarto e tomar um banho bem quente. Eu sei o que tá passando. Não é fácil. O que você acha? Eu levo uma boa garrafa de vinho e eu te faço uma massagem. Já recebeu um shiatsu? Alguma vez? Eu quero dizer assim, fundo na pele. Emoções afloram. A primeira vez que eu recebi, eu até chorei. Obrigada. É muito bom, tem que ver. Já recebeu uma? Randall, sai fora. Eu só quero ajudar. Ele vai ver só o shiatsu que eu vou dar nele. Meu querido. Um vaqueiro filósofo uma vez me disse: se você estiver num buraco, pare de cavar. Isso é besteira. Conheça essas coisas, mano. Vão fazer você se sentir uma galinha depenada. Eu não pedi pra você vir. Tudo bem, pessoal? Vamos começar. Você vai ser um idiota, então sai agora. Só tô falando, não é nem legalizado. Ei, podem se orgulhar. Isso é tudo propaganda, você quer saber? Estamos aqui pela mesma razão. Nossas vidas saíram do controle. Queremos ser os vencedores, sermos ricos, poderosos, mas sem esforço. Uma abordagem tudo ou nada da vida. Pra mim tá ótimo. O meu nome é Kelly e sou um jogador compulsivo. Oi, Kelly. Oi. Oi, Kelly. Meu nome é Glenda. Sou jogadora compulsiva. Oi, Glenda. Oi, Glenda. Oi. O que foi? Meu nome é Matt e tenho problema com o jogo. Oi, meu. Oi, Matt. Oi. Te dizer que eu tô mandando um cheque pro pagamento do empréstimo no sindicato. E, bom, quando quiser conversar, a gente se vê. Eu vivia dizendo a mim mesmo uma coisa que Edson dizia. Muitas pessoas não sabem quão perto estão do sucesso quando desistem. Vai, arma jogada, cara. Atirador. Isso é bom. Então, o advogado do Newkin disse pra esquecer? É. Resumindo, né? Quer dizer, começou como todos começam. Muito obrigado por trazer esse assunto ao nosso conhecimento. Mas vai se ferrar, né? Exato. Sei. Diga boa noite, Sammy. Boa bola. Vendeu alguma coisa esses dias? Corro o risco de ser o empregado do mês. Que ótimo. Eu sou o idiota do dia. Acho que tô me acostumando a trabalhar lá, sabe? Aí daqui a 20 anos eu vou acordar e... Pode parar. Não fala desse jeito que você me assusta.
Será que eu vou acabar como um patético trapaceiro sessentão solitário? Ei, pessoal, vai mais uma? Pode ser. Certo. Duas geladas saindo. Oh, yeah. Hora de uma breja. Obrigado. Vou tirar a água do joelho. Vou tirar a água do joelho. Oi, hora de uma briga. É. Espera aí, senhor Shaw. Tá chegando agora mesmo. Chegou, mas sem compartimento para bateria. Isso vai ser um problema. Precisamos de espaço para a placa de circuito. Bom, é muito grosso. É, eu sei que parece ruim, mas... É, coloque seus engenheiros nisso. Veja se consegue reduzir a placa de circuito. Vamos tentar. Te mando um fax. Tá bom, mas hoje, né? Vamos tentar. Excelente. E, sem botões. Yeah! Hora de uma breja! E aí? Oh, onde é o fogo? Você tá bem? É, tô ótimo. Meu Deus! Deixa eu te fazer uma pergunta. O quê? Nós juntos jogamos o nosso negócio no lixo. Minha mulher me deixou, trabalhamos em empregos de merda, estamos completamente falidos e estamos perto da meia-idade. É a razão pra ficar deprimido, não acha? Eu pareço deprimido? Eu pareço deprimido? É uma pegadinha? Cara, somos amigos por 20 anos, já passamos por muita merda. Mas eu vou te dizer, cara, estamos prestes a viver o sonho. Calma, olha pra mim, vai ficar tudo bem. Me dá um abraço, não, me dá um abraço, quer saber, um abracinho. Eu não preciso de abraço, sabe do que eu preciso? O quê? De uma cerveja. Gosto de breja. Você gosta de breja? Vamos tomar uma, por que não pega uma cerveja? Tá bom. Legal. Eu vou pegar a breja. Tá bom. Você tá estranho, hein? Inacreditável. Que bagunça. Ah, não tem um abridor por aí? Ah, foi mal. Tudo bem, eu abro na pia. Ei, por que não tenta esse? Tem certeza que você tá bem? Parece louco. Eu tô ficando preocupado com você, viu? Ai, é? Nossa, que breja. Que é isso? É hilário. Ai, é? Nossa, que breja. Não. Não. Peraí. Onde conseguiu isso? Onde você acha? Filho da mãe. Por quanto? Varejo, R$6,95. Isso é incrível, cara. E o som é automático, não tem botão. O melhor de tudo é que é uma surpresa. É uma surpresa total. Quantidade mínima? 5 mil unidades. Ah, caramba. Isso eu vendo numa semana, mano. É isso. É único. É produto pra rede de lojas. Vai em qualquer lugar. Deus do céu. Sabe o que é mais engraçado? É que essa coisinha aqui vai trazer a Dina de volta. É, talvez. Se eu puder pagá-la. Não, eu garanto isso. E vamos agitar essa coisa antes do Nilkin Bundão pegar pra ele, hein? O Nilkin não vai descobrir nada. A gente vai apresentar na Expo Brinde de Los Expo Angeles. Expo Brinde, tá me entendendo? Legal. Matamos o Nilkin. Ô, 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 olha pra mim. Eu vou arranjar dinheiro pra isso, de algum jeito. Eu gastei o dinheiro do aluguel no protótipo. Tá, tudo bem. Entendi. Eu vou dar um jeito. Eu vou descolar a grana. Ai, é. Gosto de breja. Oh, yeah. Gosto de breja. Oi. Oi. Como vai?
Você tá ótimo. Oh, obrigada. Você também. Como vão as coisas? E é isso. Como vai? Bom, é época de verão, né? É. Tá tendo pregos no deserto. E olha, é um saco. Algo pra beber? Só água, por favor. Tudo bem. E aí? Tem falado com o Matt? Ele tá indo bem, viu? Fazendo do jeito dele. Mas o homem das ideias foi reduzido a vendedor de móveis no shopping. Sam, você me ligou pra dizer que tá preocupado com o Matt? Eu liguei porque eu sei que ele fez burrada, tá? Mas quem não fez, né? Você, eu... Você deve estar feliz que o Matt ganhou aquela aposta e não eu. Afinal, eu sou um desastre de trem. Eu sou todo errado. Você podia ligar pra ele e dizer... Oi, como vai, Matt? Tudo bem aí? Ele vai dizer... Oi, Dina, eu tô fazendo um pouco disso. Um pouco daquilo. Usa. O médico inventou isso? Foi. Como funciona? Ah, é fácil. Acho que tem a ver com metal e... Eu não faço ideia. Mas, Dina, isso... Isso é único. Pode acreditar. Então, estamos falando com alguns investidores e outras opções e... Eu imaginei que... Talvez sua irmã Luísa se interesse. Matt pediu pra você... Não, ele nem sabe que eu tô aqui. Isso foi ideia dele? Não, foi minha. É, Eu posso ser louco, tá? Mas ela gosta de ganhar dinheiro. Ela não tocaria nisso, sim. Não? Não. Acredite. Escuta, eu tenho que ir. Eu vou entrar mais cedo, não fiz as malas ainda, então... Não. Eu pago. Deixa. Pode deixar. Tudo bem. Tá. Tem uma feira grande chegando. Eu não ia pedir isso, sabe? Nunca. Mas é que você sabe. Sam. De repente, Sam, sua irmã... Sam, ela não faria. Não? Se cuida, cara. Tá bom. Pelo menos me dá um abraço. Bom te ver, viu? Você tá ótimo. Eu amo o Sam como um irmão, mas ele me deixa louco. Desculpa. Você nunca sabe o que ele vai fazer ou falar. Não existe um pensamento que entre na cabeça dele que não saia direto pela boca. Ele age de qualquer forma e manda as consequências pro inferno. Mas que é isso? Calma, é assim que a gente vai pegar de volta o dinheiro da Tina. Sam, é droga? É, claro que é droga. Não é droga. Você acha que eu sou algum idiota? Legal, é aqui. De vez em quando, uma oportunidade aparece bem embaixo do nosso nariz. Só precisamos ir até ela e agarrá-la. Você tá agindo estranho, viu? Não, não se preocupa com isso. O barman, Cole, ele tem um amigo, JJ. Bom, o JJ tem ido ao deserto e tem feito uma enorme fortuna. Roubando saguaros. Tá legal, a gente vai pegar nosso primeiro dinheiro cometendo um crime. Isso é um crime. Não, porque ele tem uma licença, cara. Ele vai até lá, recolhe as frutas gordinhas e os cactos barril. Ele rouba alguns saguaros, cara. Essas coisas valem $800 por palmo. Esses braços valem uns 400 cada um. Então é como 10, 20 mil dólares. Ele pesa 2, 3 toneladas. O que você acha que tá fazendo? Peraí, onde é que você pegou tudo isso? Pega uma pá, vai. Olha o tamanho dessa coisa. É uma planta de 400 anos e você vai arrancá-la. Ninguém vai sentir falta, tá? 50 metros da rodovia. Vamos nessa. Qual é? Vamos sair daqui. A polícia da fronteira vai vir aqui, é sério. Vai logo! Preciso de ajuda, cara. Merda! Olha pra você, é um ladrão de cactos. É um maldito ladrão de cactos. Oh. Pega logo essa pá e me ajuda a cavar. Qual é, cara? Vai, cara, me ajuda! Mas não tanto assim. Relaxa um minuto, vai. Vai! Maldito! Vai! Ah! Merda! É isso, cara. A gente não tem nada. Sabe que isso não é verdade. Qual é? Isso já foi bem pior.
Tá tudo bem, a gente vai achar uma saída. E não vai ser com esse cactus. Falou. É isso aí. É hilário, hilário. Você abre a garrafa e de repente, do nada, descobre um abridor de... cerveja falante. Ah! Eu vou mostrar pro Tom. Não, não, Rita, não, eu vou mostrar. É sério. Eu vou mostrar. Não, não é. Ô, Tom, dá uma olhada. O que é isso? Não é legal? Ah, não. Eu quero um desses pra mim. Eu tenho um amigo na Força Aérea que enlouqueceria com um desses. Onde é que eu acho, hein? É, o meu marido inventou, então... Você não estava separada? Nós estamos. Vamos lá. Força aí. Acho que as pessoas crescem com uma ideia de como suas vidas vão ser e é difícil se desvencilhar disso. Tudo o que precisamos é um pouco de fé. É como quando o mágico de Oz deu o diploma para o espantalho. Mudou completamente a ideia que o espantalho fazia dele mesmo. E ele pôde pensar coisas que nunca pensou. Seu último voo. Ai, que inveja. É, eu sei. É meio assustador. Acha que vai gostar do ramo imobiliário? Ah, bom, se eu conseguir passar pela papelada e pela controladora da Luísa... Então... Ah, é. Eu acho que você vai se dar super bem. As pessoas gostam de você. Obrigada. Eu vou sentir saudades de ficar fofocando. Pode com parar. Você. Não. Vem pro reescalonamento comigo que eu quero checar a minha viagem. Ei, vamos sentir sua falta. A gente ia só conversar. Bom. Eu tô muito feliz que tenha voltado. Eu não tô pronta pra voltar. Você quase me enganou. Peraí, como assim? É, eu sei que isso não faz sentido, mas eu... Ah! Pode ligar pro Sam pra ver o que ele vai fazer hoje à noite? Tem uma coisa que eu queria falar com vocês. Você veio com isso, eu posso dizer, você mas você disse também novo, uma vez... de novo e de novo e de novo para cada produto. É esse aqui que estamos esperando. É, bom, talvez. Sim. Então, e daí, quem liga? Qual é o ponto? O ponto é que eu acho que esse... é aquele que vocês vêm esperando. Mesmo? Eu mostrei na reunião do sindicato essa semana e todo mundo queria um. E mostrou para sua irmã? Eu mostrei. E? Ela disse não. Meu Deus! Aí ela vai pirar quando descobrir o que eu fiz. Mas deixa ela. Vou pagar pelo primeiro pedido. Ah, não. É o dinheiro da aposentadoria. Eu sei, Matt, mas acho que é uma oportunidade. Escuta, Gina, isso é... Quer calar a boca um pouco? Você não tá vendo o que ela tá tentando fazer? Eu tô vendo. Ela tá tentando um recomeço pra vocês dois. É isso mesmo, não é? Sam,
Isso é um negócio. Ah, bom, mas tudo bem, o que, que tem? Eu não ligo. Vai lá, eu tô dentro. Obrigado. Não agradeço ainda. Então. Primeiro pedido, mais um adicional de 6.400 para pagar ao Bin o que devem a ele e reencontrá-lo. Ele vai cuidar das contas. Tá. Tá. É claro. É, tá ótimo para mim. Tá bom. A outra coisa é... Uhum. Eu quero um terço de todo o lucro. O bônus da aposentadoria não dá para comprar uma casa. Eu não tenho certeza se sirvo para o ramo imobiliário. É, tá bom pra mim. Um terço? Meu Deus. Mas o que acontece se vocês ficarem juntos de novo? São dois terços, tô sendo sacaneado. Ainda um terço. Escuta aqui, Dina. Sou espertinha. Eu gosto, tá legal? Eu só tô pensando num número aqui e eu vou colocar na mesa, tá legal? 40, 40, 20. O que você acha? Um terço. Pensa nisso. 25. O que você acha? Olha aí, é um bom acordo. Um terço. 33,333. Tudo bem, vai, quem liga? Vamos nessa. Vai ter dinheiro suficiente pra todo mundo. Onde eu tô com a cabeça? Amém. Legal. Isso é incrível. Eu amo vocês dois. Tá bom, Dave, deixa eu mostrar a cena pra você. Tá certo. Acabou de chegar do trabalho. Uhum. Tá entrando na casa e tá indo direto pra geladeira. Abre a porta e... Oh, yeah. Hora da breja. Ah, dessa vez, a única razão pra ir trabalhar de manhã é chegar nesse momento com a breja da noite. Isso, legal, aí. Cara. Oh, yeah, hora da breja. É isso. É, legal. Isso foi bom? Vamos de novo, hein? Legal. Incrível. Obrigado. Ah, não, espera aí. Será que você pode tentar uma risada junto com o oh, yeah? Tá legal, claro. Abridor de cerveja falante? É. Oh, yeah, hora da breja. Daqui. Ai, como eu te amo, querido. Eu também, querida. Escuta, vamos viajar? Sabe aqueles hotéis que eu te mostrei? Ah, vamos escolher. Louca pra me divertir. Você viu o tamanho das camas? Ai, muito bom. É tudo que eu quero. Alô? Oi, sou eu. Oi. Já sabe do container? Já. É, ainda estão presos na alfândega. Eu vou ligar para a companhia marítima amanhã. Eu imagino que leve apenas mais alguns dias. Também o folheto deve sair hoje à noite, então... Tá acontecendo mesmo. É? É, tá. Ah, eu preciso desligar. A Luísa chegou, então... Tá bom. Tchau. Era o Matt? Uhum. E aí? Aí o quê? Fez o que eu disse e pediu o dinheiro de volta? Luísa, você não tá ouvindo. Eu já disse, é um acordo fechado. O container está em Long Beach. E na semana que vem vamos apresentar o abridor na Expo Brindes. Ai, você é tão ingênua. O que sabe de negócios? O que você sabia de imobiliária quando começou? Você tá cega, tá com ele há 8 anos. E o que que você tem? Você vai acabar sem nada. Sem casa, sem trampo, sem dinheiro, nada. Essa é minha decisão, não do Matt, não sua. Minha. Ai, teimosa. Seu filho da mãe. Irado, cara. Lembrem desse momento, pessoal, porque isso vai trazer um dinheiro full pra gente. Tá certíssimo. O que é dinheiro full? Dinheiro fácil. Não seria Fá, então? Fábio. Tá brincando, é isso mesmo. Dá um abraço, vai. Vem cá. Vem. Eu te amo. Viu? Ah! 184 caixas, 5 mil abridores. Aí, pessoal, o que, que é esse abridor de cerveja falante? Permita o meu assistente demonstrar. Brindes Internacionais apresenta... O que, que é? Um abridor de cerveja falante. Oh, yeah. Cara,
Ah, isso é bem legal. Eu nunca vi um desses antes, cara, mas... Ah, por que vocês não usam uma voz de homem, tipo... Oh, yeah! Hora da breja! Ah, você acha? Ah, que merda! Vamos checar todas! Que droga! Meu Deus! Vamos lá, pessoal! Vamos checar todas! Todas! Calvin, os malditos esquilos não podem dar um tempo. Não, eu testei todos. Estão todos ruins. Escuta isso. Tá bom, então o que vamos fazer sobre isso agora, Sr. Shaw? Bom, mande-os com o defeito de volta. Vamos checar todos e ver qual o problema. Não, sem chance. Conserte o problema agora mesmo. Eu preciso de amostras e estoque disponível. Deixa eu falar agora mesmo para esse cobrinho de Los Angeles. Espera. Cala a boca. De jeito nenhum. Você tem que ir até lá. Eu consigo a passagem. Bom, vamos ver qual o problema. Nós colocamos uma resistência de ouro aqui e estabilizamos a gravação. Tá. Um alto-falante maior. Aumenta o volume. Ótimo, ótimo. Com que rapidez consegue fazer, sei lá, 10 dúzias? Se trabalharmos duro, amanhã de manhã. Ótimo. Controle de qualidade. Testando o som 100%, sem problemas. Excelente, Sr. Shaw. Vamos precisar do resto do pedido despachado por avião por sua conta para podermos ter os abridores na loja logo depois da... O cliente sempre paga pelo frete. Mas isso foi sua culpa, Sr. Shaw. Bom, talvez na carga aérea podemos dividir os custos, sim? Quanto mais cedo meus clientes receberem esses, mais cedo vai receber outra encomenda. O que estão dizendo? É a hora da Tsingtao, a cerveja mais popular da China. Entendo. Los Angeles. Centro de Convenções, 21ª Expo Brindes, Los Angeles. Que horas são? 10 para o meio-dia. Tá pronta? É isso aí. Aí vamos nós. Abre aí. Beleza, então. É como um cara disse uma vez. Tudo que está solto nesse país eventualmente rola para Los Angeles. E estavam todos lá. Da loja da mamãe até as grandes redes. Essa é a maior feira de comércio do ano. Não, gostaria não. De ver o abridor de cerveja falante? Oi, vem cá, dá uma olhadinha aqui. Fala com ela, ela vai demonstrar pra você. Vai lá. Isso mesmo, vem cá. Oi, pessoal, quer dar uma olhada? Oi. Gente, eu vou demonstrar. O happy hour fica mais feliz. Deixa eu falar pra você, esses abridores são demais. Dá licença, quero uma unidade. Meu marido é um abridor de cerveja falante. Oi, brindes masculinos, escondido. Ah, é perto de San Diego, não é? É isso, três lojas, na verdade. Deixa eu te falar, é tão difícil achar brindes pra homem. Você anda nas feiras, qualquer feira, e só tem brindes femininos. É só o que encontro, e finalmente achei vocês. Bom, sabe, eu vou levar. Quanto é 3 vezes 72? 216. É, 216. Pode ir, Bruno. Vá. Ah, eles são fantásticos. Eu adorei. Olha, são lindos. Prontinho, mais um? Mais um aqui. Ah, tá. Quantos? Pronto. Aqui. Aqui. Isso. Obrigado.
Jesus, Larry, o que está acontecendo? Os dois idiotas que foram ao escritório. Garantido uma amostra brilhante. Pera não, eles estão lotados. Mas não é um produto para TV. Muito barato. Varejo $7. Tem que ser R$19,95 na TV. É o preço mágico. Se não tá na TV, quem dá, amigo? Ei, Nilke! Ó pra você, cara! Um bem grande, tá? Idiota! Pode me diga. Claro, podemos entregar sim até essa data. Acho que os convidados vão adorar. Até logo! O que foi? Reparti. Uma loja de Portland. Eles compraram na feira, mostraram o folheto pro cliente e encomendaram 250 para um casamento. Oh. 250. Maravilha! Olha só. Legal. Eu sei, é empolgante. Sabe, eu sei que tá funcionando, mas a gente tem que melhorar mais. Eu tava pensando em diversificar os modelos. Tive algumas ideias, não sei, talvez os três patetas. Adoro o curly. O que acham? Breja. Homer. Matt, Craig na 2. Diga a ele que estamos fabricando, não dá tempo de entregar essa quantidade. E quanto à remessa que foi pra Austrália? Tem que despachar a remessa pra Austrália. Ô, Brenda, segura as ligações. Brindes internacionais. Eu tomo mais cerveja que o Homer Simpson. Eu gostei muito desse. É hora de tomar uma cerveja com Homer Simpson. Tomada 2, abridor de cerveja falante. Cerveza, senhor? Sim, Corona. Oh, habla espanhol? Sim, Corona. Bueno. Yeah! Tô muito feliz pela gente. Finalmente comprou a cassita que sempre sonhou. E comprou sozinha. Oi, casa! Sam deu a ela uma placa para colocar na entrada escrito Casa de Homer. A irmã dela, Luísa, ficou horrorizada. Oi, Sam. E aí, Sam? Oi. E aí, tudo bem? Você devia ver os produtos que o Matt está inventando. Vamos lá. Ai, pessoal. Gina, para que sua casa seja um lindo lar, irmã. E aí, quer jogar? É claro que sim. É? Eu quero. Que horas são agora? Cassino Sol. Oi? A casa tá linda. Obrigada. É, um cara pode se acostumar a viver aqui. Eu não sei, Matt. Eu não sei. Gina, tô falando sério. Tá bom, tive uma ideia. Tem uma lanterna? Eu não tô louca, não é?
Eu sei que ele é meio louco. É por isso que gosta dele. Eu sei, é isso que eu sempre adorei nele. Está. O abridor de cerveja falante tornou-se a quarta maior venda de produto inovador de todos os tempos, perdendo apenas para o bambolê, o frisbee e para a pistola d'água. Mais de 10 milhões de unidades foram vendidas em 18 países. Golpe de gênio. Versão brasileira Good Video Dublagens, São Paulo. Close your eyes now, all your mind now. She ain't there. Reaching in now, blind and light now. She still ain't there. Or sometimes it takes more than just walking away. Sometimes it doesn't take a girlfriend to say, but in time, yeah, it's gone away. Yeah, in time, yeah, it's gone away.